trica assim fica da hora, né, Paulo? A cara pega, puxa isso aqui, aí depois faz isso aqui, aí depois faz isso aqui, faz isso aqui. Ai, caraca, que triste, velho. Ai, meu Deus, não, não, não. Peguei quatro armas. Fala galera, beleza? Paulo aqui. E antes de continuar com os highlights, eu só queria passar aqui no comecinho do vídeo pra agradecer a todo mundo que tem clicado nos vídeos, que tem chegado pelos recomendados, etc. Tem tido muito comentário positivo. Nossa, mano, eu fiquei muito feliz. Eu não sei direito por que o YouTube tá recomendando meus vídeos, mas fiquei muito feliz. Não tinha como ser o contrário. Então, caso você seja novo aí, quiser considerar se inscrever, deixar o like no vídeo, assistir os últimos vídeos do canal também, que eles têm saído muito bons, eu ia agradecer muito. E se tiver qualquer tipo de dúvida, dica, qualquer coisa, você pode comentar aí que eu tento ler todos os comentários. Se não der pra me responder, algum inscrito antigo do canal pode me ajudar e responder e tudo mais. Como eu sempre falo, os inscritos antigos do canal são muito gente boa, tá ligado? Consegui fazer uma comunidade muito legal, então pode comentar aí de boa e seja bem-vindo, cara. Seja bem-vindo. Muito obrigado mesmo e continue aí com os highlights. Que foi isso, cara? Demolição. Ante inimigo acima. Nosso objetivo foi como assim, velho? Nem eu sei como acertei esse tiro. Nem eu sei como acertei esse tiro, mano, na moral. Olha lá o Snaga, mano. Como é que pode, mano, ligar de sniper a curta distância assim, pô? Você viu? Hum? Quê? Gabriel, a gente tá armando a bomba. Não, mas eu não vou. Mano, esse cara deixa o mic aberto assim, tipo. Pô, Gabriel. Caramba, Gabriel. Não pode, velho. Eu acho mais engraçado. Alarma, de novo, velho. Nossos inimigos nunca esquecerão. Não é o cara mais rápido que a gente, mano. Nós tá de submetralhadora, rifle, giração, o cara tá rápido que a gente. Que isso, cara? Faz isso não, mano. Desagradável. Os caras ficam doidos quando começa a ficar meia-noite, tá ligado? Você é louco, mano. Esse aí, jogo, aí, mano. E aí, Paulo? Procurei. Tá. Só vou terminar de criar de classe aqui. Pô, criar classe quando estiver procurando, né? Pois é. Faltava literalmente dois parquezinhos, dois. Não, perdeu 2 segundos da minha vida, já era.
Vou vazar aqui, pode crer. Ué? Não dá, não dá. O cara perde muito tempo. Palhaçada. Palhaçada. Ele acreditou. Ai, cara. Óbvio que eu acreditei. Manda o cavalo agora, manda. Agora que tinha que mandar o cavalo. É. Mano, tomei duas flash, velho. E ainda matei o cara, beleza, isso aí. Nossa, me deu um déjà vu agora, me deu um déjà vu. Nossa, deu déjà vu. É muito estranho. Eu peguei 3 reds, mano. Não, relaxa. Me stunaram, velho, ai, tava de bom. Ah, que droga, mano. Hit marker, beleza. Mano, meu Deus. Vamos lá em cima de novo, velho. Mano, tipo, véi, tá incrível, cara, tá incrível, incrível, incrível a camperagem que tá nesse jogo. Não tem como, cara. É todo mundo jogando parado, miradinho nos cantos, velho. Dá muita raiva disso. Esperando você passar, mano. Não entra na minha cabeça como que eu de sniper rusho mais do que um cara que tá de AR, tá ligado? Tipo... Mano do céu, velho. É todo mundo andando agachadinho, velho. Nossa, que susto. Muito bem. Coisa linda. Cara. Ha, ha, ha. Beleza. Tudo lá, tudo lá. Apareceu uma... C4. Meu Deus, não existe uma parada dessa? Faz isso. Meu Deus, mano. Meu Deus, eu errei. O cara parado em pé, mano. Vai, Paulo. Tá todo mundo camperando, velho. Pela... Olha aí. Sempre vou dar risada nesse momento. É muito bom, velho. Você tem mais algum? Meu Deus. Desgraça. Também, ó. Delícia. Ué. Caramba! Mano, é da filografia isso daí? Máquina de escrever, foda. Caraca, mano, você é louco, parece que eu entrei numa salinha de curso de datilografia antiga. Meu Deus. Se você ia errar até a X ali. Honrado em ser sniper é fogo. Olha isso, olha como o cara joga. Como o cara tem a coragem de jogar assim? Ai, cara. Mano, não vara e não vara. Tá bom, vou dar um trick também, você me inspirou aqui. Como é que dá um bounce? Ah, tem que acertar esse bagulhinho aqui, esse... Nossa, onde que vai parar o bagulho?
fui na maior certeza que eu ia irritar. Vem direto no chão.